Olá, muito boa noite. Você já passou por uma situação de estresse ou se considera constantemente estressado? A palavra estresse é muito utilizada atualmente. Será que as pessoas sabem qual a definição do termo, quais os sintomas e consequências? E ainda, é possível diferenciar o estresse de ansiedade, nervosismo e depressão? Essas e outras questões você confere a partir de agora no Jornal da UFO. Para iniciar a nossa edição de hoje, nós vamos entender como o cérebro age quando passamos por uma situação de estresse. Você é uma pessoa estressada? Bastante. Eu preciso até me controlar. Às vezes eu tenho que dar uma controlada. É que o estresse é que bateu em primeiro lugar. Com certeza. Bem estressado. É o dia a dia, né? Estressa muita gente, é muito canseira, muita pressão em cima. Aí eu acabo muito estressando muita gente. Estresse não. Pra quê? Não precisa, né? Esse psiquiatra formado pela UFO explica que a palavra estresse vem do inglês e significa pressão. O termo tem a ver com o que acontece no organismo quando passamos por uma situação estressante. Diante de uma sensação de ameaça, o nosso cérebro entende essa ameaça, ela pode ser até inconsciente, pode ser consciente, pode ser inconsciente, e isso vai provocar uma ativação de uma glândula chamada hipófise. Essa hipófise libera um hormônio que vai estimular outra glândula, a adrenal, que fica em cima do rim, a produzir algumas substâncias e um hormônio chamado cortisol, que é o hormônio do estresse. A adrenalina é uma das substâncias liberadas. Ela provoca uma série de reações no seu organismo. Ela provoca palidez cutânea, extremidades frias, aumenta a frequência cardíaca, aumenta a pressão arterial. E isso dilata as pupilas. Já o cortisol? O cortisol é um hormônio inflamatório. Porque o seu organismo, ele não sabe o que está acontecendo. Como existe uma ameaça, ele imagina que você pode, de repente, se machucar. E já ocorre a liberação desse hormônio que vai desencadear uma série de respostas inflamatórias no seu organismo, te preparando para uma eventual injúria. O estresse é uma reação aguda, resposta rápida do corpo, que vem quando a gente se sente pressionado, recebe uma notícia ruim ou sofre violência, por exemplo. Mas quando isso acontece várias e várias vezes, passa a ser crônico. Porque o estresse crônico pode levar à depressão. Nós sabemos que o cortisol, ele é neurotóxico. Ele produz um dano cerebral e esse dano muitas vezes acomete regiões cerebrais que propenciam ao desenvolvimento desse transtorno de humor que é a depressão. Trânsito, relacionamentos, contas para pagar. Realmente, no nosso dia a dia, tem muitas coisas que podem causar estresse. Mas será que a gente está se preocupando demais? Nós perdemos o parâmetro, um mundo com muita informação, com muita coisa acontecendo, e tem as questões subjetivas, tem as questões do mundo, e as pessoas estão tendo respostas exageradas desse ativações desnecessárias desse sistema fisiológico e está levando o que leva ao adoecimento. O psiquiatra diz também que as condições de vida dos brasileiros, no geral, podem abrir portas para o problema. O senso de desamparo é um importante fator de estresse, uma importante fonte de estresse e favorece muito ao desenvolvimento de transtornos mentais, um dos principais aí é a depressão. E eu acho que o brasileiro é um povo que vive muito esse senso de desamparo, aquela sensação de não ter para onde correr, não tem suporte em áreas básicas da nossa vida. Muito bem, para discutir esse assunto, que de maneira geral atinge a maioria das pessoas, nós trouxemos para a nossa bancada, a convite, a doutora Vilmar Pereira, cardiologista do Hospital de Clínicas aqui da nossa universidade. É um prazer muito grande tê-lo conosco novamente aqui. Obrigado. Em nossa bancada. A Luciana Rodrigues também repete a presença aqui com muito prazer para nós. Obrigada. Que é psicóloga com mestrado da Universidade Federal de Uberlândia. Luciana, começando com você.
O estresse pode ser considerado o mal do século ou um dos males do século? Com certeza. Como o próprio psiquiatra falou, hoje em dia nós vivemos uma pressão muito grande em todas as áreas da nossa vida. E o nosso cérebro está interpretando que nós estamos vivendo uma ameaça constante. Pressão na área de trabalho, né? Essa área familiar, área de carreira profissional. Então, essa pressão vem de uma forma que o cérebro ele está com o sistema de alerta ligado o tempo todo. Né? E esse acesso que nós temos à informação, ao excesso de informações, excesso de contatos que nós temos em redes sociais, tudo isso vai favorecendo, vai permitindo com que o cérebro fique cada vez mais ativo nessa parte de eu estou sendo ameaçado, eu estou sendo cobrado de alguma forma. A competitividade também. Exatamente, dia. Competitividade, comparação, tudo isso faz com que o estresse seja o mal do século, sim. Eu e o Dr. Vilmar conversávamos aqui agora mesmo antes do programa e ele disse uma coisa interessante, que a falta de estresse deixa a pessoa estressada, doutor? Isso é uma... É meio paradoxal. Paradoxal essa questão, mas na verdade, voltando a dizer, o estresse na verdade foi um modelo muito estudado por um húngaro em 1936, quando ele dividiu os estresses em cobaias em três grandes fases. Primeira fase do alarme, né, da resistência, né, e do desabamento total, da falha já da compensação. Então, essas três fases são muito importantes na nossa vida. Primeiro que eu gosto de pensar no lado positivo. O estresse é um dos mecanismos muito importantes para a humanidade. Sem o estresse, não há mudança. É uma defesa também do organismo. E uma defesa. Isso é no âmbito físico, social, psíquico e tudo isso. A pressão sobre a vida, como a própria definição do estresse, é uma certa oposição ao seu estado de estar. É uma força contrária, é uma coisa que nos move. Então, ela é um fator motivador para o crescimento. E essa resistência ao próprio estresse gera outro estado de estar. Então, por exemplo, se você pegar uma roda quadrada, fazer um objeto quadrado e começar a rodá-lo, a rodar essa quadra, ela vai tender a parar as arestas e promover uma roda. Então, o estresse promove mudanças e nem sempre são negativas. Nós estamos no foco do negativo, mas o estresse é uma coisa importante propulsora. Por exemplo, a falta de motivação, o estado de constante falta de perspectiva, falta de horizonte, ou seja, a acomodação plena, ela gera uma angústia total que gera um estresse. Gera um estado de estar de sofrimento, você fica ansioso. Então, por isso que é brincadeira, a falta de estresse pode gerar estresse. Então, essa questão é assim, mas é só para brincar com as palavras. É aquela que chama de dor da alma, né? Dor da alma. Então, assim, a ausência de total de estresse. Se você vai falar aqui, você vai ficar aqui 5 anos sem fazer nada, quietinho, parado, isso gera uma certa angústia e um estresse. Loucura. O estresse também ele pode gerar transtornos mentais, né, Luciana? Sim. O estresse, na verdade, como o doutor falou, ele tem um lado positivo. Se a gente for considerar, né, juntar o estresse com a ansiedade ela é extremamente adaptativa para o ser humano. Porque existem situações que nós precisamos, sim, passar por esse estresse, passar por essa ansiedade, que são situações em que realmente são perigosas e essa resposta de luta e fuga, né, que o cérebro dispara no nosso corpo, ela é necessária, às vezes, para a nossa própria sobrevivência, para a gente se proteger diante de uma situação realmente perigosa, como eu estou prestes a sofrer um assalto, eu estou na possibilidade de um acidente de trânsito. E agora a questão é, quando nós interpretamos constantemente situações pequenas, cotidianas, como se fossem realmente uma ameaça. Por exemplo, você vai fazer uma entrevista de emprego e você já interpreta aquilo como uma ameaça muito grande. Pequenas situações, você chega em casa, vai passar por uma situação ali, você já interpreta como perigosa. E esse excesso de interpretações errôneas vai fazendo com que a pessoa possa desenvolver um quadro de transtorno de ansiedade, que é o que nós mais temos, e também o transtorno depressivo. Entre os alunos da Universidade Federal de Uberlândia, a gente notou e comprovou
vários casos de estresse agudo. Recentemente, nós tivemos aqui na bancada dois profissionais da área falando sobre o excesso de casos de estresse que acomete alunos da UFO, principalmente o pessoal que está no início de graduação. Foram, acho que em março, acho que foram 50 casos e alguns casos até de atentado contra a própria vida. É, entra aí a história da competitividade do menino, que é tudo menino, né, que vem de fora, 18, 19 anos, que sai do berço, da barra da saia da mãe e cai nesse mundo tão competitivo. Como é que você vê isso, doutor? E mostrando, desculpe, que a universidade, os campi da universidade, são um recorte da sociedade como um todo. Claro. O mundo moderno, nessa necessidade de crescimento, nesse estresse provocativo, o primeiro estresse provocativo que eles passaram para estar na universidade é o próprio vestibular. Isso. Então, eles passaram por uma aprovação, né, e hoje cai num campo de o que fazer por aqui. É aquela questão do novo. Né? E a fuga, o estresse de fuga foi muito bem comentado. E, na verdade, o aluno que se ingressa na universidade, ele se sente desamparado como um todo num novo universo. E ele está sem âncora, que eles se sentem, principalmente os alunos que vêm de fora, eles se sentem um pouco despatriados. Isso é muito importante, porque eles não têm a quem recorrer. E não tem aquele espírito, é a fase da ruptura do relacionamento familiar. E muitas das vezes eles não são preparados para essa própria carência. Eles têm um excesso de conforto, entre aspas, muitas das vezes pode ser. E a hora que falta tudo isso, aí pega no lado da inteligência emocional, do preparo psíquico que esse meu aluno tem que enfrentar para o dia a dia. Aí vem essas ações de estresse agudo. Eles podem desenvolver crise de hipertensão, enxaqueca, né, gastrite aguda, alteração do intestino, alteração de pele, queda de cabelo e até dificuldade de concentração e perda de memória. Aí parte para a droga, para o alcoolismo e tudo mais. Né? E essa é uma questão muito ampla, porque nesse estresse eles buscam alguma coisa que lhe dê um tipo de prazer e buscam uma fonte errada. Né? E existe todo um conceito cultural disso, de aceitação do meio, achar que com isso eles vão ser aceitos no meio. Eles precisam de vencer barreiras para ser aceito no meio. Isso é um universo amplo, uma discussão muito profunda nesse sentido, mas é muito perigoso. Eu vejo isso como um perigo social muito grande. Com certeza. Luciana, conforme o doutor Gilmar falou, existe um dos aspectos mais interessantes nessa questão do estresse sofrido pelo aluno que entra aqui, é a questão da competitividade. Ele está na sala de aula, o que está ao lado dele está competindo com ele no futuro, o emprego, aquela coisa toda. Como é que lida com esse tipo de coisa? Olha, uma das coisas... A gente sabe que não tem receita, mas uma forma geral. Bom, quando o aluno entra na faculdade, uma das coisas, né, além do que o doutor falou, eu vejo que existe muita questão da expectativa que o aluno tem de que eu estou na faculdade, eu estou entrando nesse curso e eu vou sair daqui preparado e a minha expectativa é que eu tenha o meu futuro praticamente garantido. E nós sabemos que não é assim, né? Nós sabemos que entrar na faculdade ainda é um longo caminho e não significa que o seu futuro vai estar garantido, né? E para você lidar com isso, você tem que colocar expectativas reais, né, de como realmente as coisas são. Né? Você olha ali para o seu colega, ele é um concorrente? Sim, ele é um concorrente. Mas você não pode, vamos dizer, olhar para o futuro e pensar, eu tenho certeza que as coisas vão sair, né, de que a minha vida profissional vai ser perfeita, né, que as coisas vão ser do jeito que eu idealizei. Né? Que o mercado é competitivo, o mercado ele coloca, existem algumas exigências que o aluno ele tem que encarar isso. É desafio atrás de desafio. É um desafio, ele tem que sair de um mundo idealizado e vir para o mundo real. Né? E eu acredito que os próprios professores dentro da faculdade, eles precisam colocar essa realidade do mercado de trabalho para o aluno, para que ele não pense, poxa, eu vou sair daqui, eu vou estar preparado e eu vou chegar ali no mercado, eu vou estar preparado para fazer tudo. Então é sair mesmo desse mundo ideal. Muito bom, a gente volta já com o nosso debate. Nós vamos ver agora a previsão do tempo. Parece que vai esfriar só um pouquinho. Olha aí.
sábado em Uberlândia vai ser um pouco mais frio, mínima de 13 graus e máxima de 27. Em Patos de Minas, o clima é semelhante e o sol permanece o dia todo. A mínima fica nos 13 graus e a máxima 27. O sol predomina em Monte Carmelo, mas o friozinho também pode chegar. Mínima de 12 e máxima de 28 graus. Céu aberto em Ituiutaba nesse sábado. Os termômetros marcam entre 15 e 31 graus. Em Patrocínio, as temperaturas baixam ainda mais. Mínima de 9 e máxima 23 graus. Nós vamos para um rápido intervalo e na volta seguimos com o nosso debate sobre estresse. Se você tem dúvidas, mande para nós pelo Facebook, TV Universitária de Uberlândia. E tem ainda a agenda cultural com as dicas para o fim de semana. Vilmar, a palavra estresse, de certa forma, ela é um pouco banalizada, às vezes. Pessoa, qualquer coisinha, tá, pô, tô estressado, não sei o quê, não é bem por aí, né? E o estresse também, ele pode trazer consequências sérias pro coração, né? Com certeza. Eu acho que interessante nessa, antes de falar sobre isso, essa pressão, esse estresse todo, na verdade, numa linguagem um pouco psicanalítica, a gente podia discutir três focos um pouco diferentes que às vezes ficam um pouco misturados. Uhum. Tem gente com os pensadores que diz o seguinte, que o excesso de passado gera depressão. O excesso de futuro gera ansiedade. O excesso de presente gera estresse. Porque presente é uma atividade, o estresse é uma atividade no tempo presente. Isso é conceitual. Achei interessante. Então, já que estamos... O estresse muito intenso numa fase do organismo, como ação de fuga, tudo isso que é necessário para o ser humano adaptar e se defender, ele é muito interessante, mas o organismo paga caro com isso. Quando as pessoas são expostas ao estresse a longo tempo, com a grande pico de cortisol diário, um volume de cortisol muito alto, esse cortisol, ele aumenta a pressão arterial. Ele é tóxico também. Teoricamente tóxico nesse sentido, além das atividades anti-inflamatórias e a retenção de sódio de água e levando a hipertensão arterial. Então, pessoas, estudos populacionais onde mostrou grande população que é submetida ao estresse crônico, mesmo depois da falta de exposição desse agente, uma grande parte da população mantém-se hipertenso. Uhum. Então, ou seja, você fica expondo uma glândula há muito tempo e essa pessoa tende a tornar-se, mesmo tirando os fatores familiares, estudos populacionais já mostraram isso. Ou seja, então, se você ficar estressado, você pode permanecer hipertenso a despeito da retirada do estresse. No coração, nós temos, podemos levar infartos, derrames cerebrais, né? E uma entidade, um tipo de infarto com uma característica até diferente do ponto de vista de aterosclerose, né, nas artérias do coração, que é quando ele faz uma fissura na artéria do coração e tem um infarto por dissecção espontânea da artéria do coração. Isso é muito bem descrito, né, e a gente vê isso muito relacionado com estresse muito grande, seja estresse físico ou emocional. Tem a ver com o coração partido, não? Isso? Não, isso não. É outra coisa. O coração partido é uma situação onde você tem um quadro clínico que mimetiza o infarto agudo.
mimetiza, alteração do eletrocardiograma, enzimas, tudo. O coração sofre um dano que não tem relação com obstrução na artéria do coração. E depois, a maioria dos casos, aquele coração recupera. Essa é uma situação do coração partido. Assim, a dissecção espontânea é um infarto que acontece por ruptura da parede do vaso. Uma lesão na parede do vaso, que uma grande parte pode colar, mas mata. E isso mata muito mais letal do que um coração partido, que tem uma evolução melhor. Luciana, o estresse, ele ataca mais o homem ou a mulher? Ou é igual? É igual. A diferença é como a pessoa lida com o estresse. Hoje, tanto o homem como a mulher estão predispostos a sofrer situações de estresse. Nós vemos que, talvez por eu ser mulher, né, a gente sabe que existe uma cobrança muito grande em cima da mulher em algumas áreas da vida, né, e do homem em outras áreas da vida. Então, tudo isso vai depender de como essa mulher e esse homem vão lidar com esse estresse. O homem, ele é muito cobrado em questão do mercado de trabalho, principalmente nessa área de ser bem-sucedido. A mulher, existe uma pressão por trabalhar, tanto na parte do mercado de trabalho como dentro de casa, criação de filhos. Mas tanto o homem como a mulher, eles estão sujeitos a essas situações. Tudo depende de como eles vão lidar. Algumas pesquisas mostram que a mulher, ela lida melhor com o estresse por conta de várias situações em que ela, ao longo do até mesmo do próprio processo evolutivo, ela teve que se adaptar, e isso faz com que, de certa forma, as mulheres estejam mais preparadas. Alguns estudos mostram isso. Como é que você vê isso, Dilmar? Eu penso que, doutora Luciana, você comentou com propriedade essa questão do gênero feminino, a questão de adaptação melhor, de um maior... ela tem uma relação, umas conectividades cerebrais diferentes do homem. O homem não consegue fazer mais que uma coisa ao mesmo tempo. E a mulher já consegue. Então... Está comprovado isso? Isso é seguramente comprovado. Na verdade, naquelas fases que a gente tinha discutido do estresse, da fase do alarme, né? E quando essas fases todas vão se esgotando ao longo do tempo, tem a fase, terceira fase, que é a fase do esgotamento. Então, a resposta ao estresse, ela é promissora, necessária, mas quando o estresse é crônico, quando se exaure os mecanismos de defesa do estresse, aí apresenta-se as doenças, naquela ótica que nós conversamos. Então, ela pode se manifestar como sintomas desde físicos e psíquicos, né? Então, hoje, a questão de algumas doenças serem mais manifestas nas mulheres. E, às vezes, essas manifestações das mulheres são nada mais do que uma desordem psíquica mal tolerada, ou seja, inadaptada. Então, ela vai perdendo o mecanismo de compensação, né, e a hora que até compensada, está tudo bem. Aí se manifesta, por exemplo, com choro fácil, humor lábio, né, queda de cabelo, ganho de peso, apetite em excesso, às vezes falta de apetite, desordem intestinal, né, alteração de ciclo menstrual. Então, são uma série de manifestações sistêmicas que são apresentadas frente a um estresse que perdeu a capacidade adaptativa. Então, tem tanto o homem quanto a mulher. Mas na questão dos múltiplos trabalhos, a mulher tem mais expertise para desempenhar isso ao mesmo tempo. Muito bom. Luciano, o organismo, ele tem alguma ferramenta para se defender do estresse? Tem como você prevenir o estresse? Tem ficar livre dele? Ficar livre, não, desculpa, a pergunta foi errada. Você não deixar que ele se aproxime de você? Tem como você diminuir as suas reações ao estresse. Em psicoterapia, nós trabalhamos muito a técnica de respiração, né? Que através da respiração você consegue acalmar, né? Diminuir um pouco os seus sintomas da reação do estresse, né? Que seria uma respiração acelerada, um ataque cardíaco. É as situações de luta e fuga, as reações de luta e fuga que o próprio cérebro dispara no organismo. Então, uma técnica de respiração ajuda esses sintomas a diminuírem, né, no momento em que o estresse está acontecendo. E quando você faz essa técnica de respiração e os sintomas vão diminuindo, isso vai fazendo com que a pessoa tenha mais calma, até mesmo para interpretar essa situação que ela está passando e avaliar realmente, eu preciso me preocupar tanto com isso?
essa situação é realmente tão ameaçadora como eu estou imaginando que é? Então, nós trabalhamos muito essa ferramenta da própria técnica de respiração, que vai ajudar a pessoa a conseguir controlar os pensamentos e esses pensamentos que estão ligados à interpretação que a pessoa tem das situações que estão gerando estresse, vai proporcionar uma reação menor, menos intensa às situações de estresse. Vilmar, a ajuda de amigos, da família em casos agudos de estresse é importante, né? Para debelar essa coisa. Com certeza. Eu penso que na reação de estresse, como outra reação, se você está... A pessoa vítima, vamos chamar de uma reação de estresse, isso dá a ela um certo sofrimento. Né? Sofrimento esse... Desamparo, né? Uma coisa. Sofrimento, às vezes, físico mesmo. Né? Porque a pessoa, quando está em uma reação de estresse aguda, ela pode, inclusive, ter dores musculares, dor, tudo isso. Ela pode ter taquicardia, sensação de cansaço, exaustão. E um mal-estar psíquico, uma ação de exaustão psíquica, ela pode ser acolhida. Acho que a pessoa, em qualquer situação, ela quando precisa de ajuda, uma das primeiras coisas que elas têm que ser é acolhida. Né? E eu penso que a Luciana foi muito feliz nessa colocação de revisitar a situação que gerou o estresse. Será que tem outro ponto de vista que a gente pode olhar o estresse de outra forma? Será que isso representa isso mesmo que eu estou vendo? Às vezes a gente precisa ressignificar o agente agressor. Às vezes ele é menos intenso do que nós estamos fazendo. E uma coisa, eu penso que é muito importante, quando você tem uma reação de diferente, que você está pego, catatônico, sem saber o que fazer, estressante, se você não souber o que fazer, não faça nada. Porque às vezes o que você vai fazer... Pode piorar, né? Pode piorar. Então, e até o sentido de que, e até conhecido em ditados populares, na hora que você não sabe o que fazer, conte pelo menos até 10. E isso calha, né? Calhar com que você vai respirando, usando todos os equipamentos, para você ganhar tempo, para você ressignificar aquilo. Às vezes o touro é menos bravo do que parece. Então, eu acho essa situação é muito importante, até nas comunicações. A grande maioria das ansiedades, os grandes problemas, podem ser feitos com a comunicação verbal, não adequadamente recebida, né? Uma fala não bem colocada, e a pessoa faz uma interpretação diferente. Num caso desse é melhor perguntar, né? Eu penso que a pergunta às vezes pode ser um bom ataque. Será que foi isso mesmo, né, que claro, você quis dizer? Uma coisa exatamente assim? Às vezes a pergunta é um excelente ataque e defesa ao mesmo tempo. Luciana, entre as crianças o estresse existe, assim, é palpável o estresse nas crianças? Existe, principalmente porque na nossa sociedade hoje, as crianças, elas são muito cobradas. Eu vejo muito na minha prática clínica que as crianças hoje não são mais crianças. Elas não vivem a infância da forma com que elas deveriam viver. As crianças, elas são inseridas em uma série de atividades escolares, extraescolares, e isso faz com que os pais, a escola, a própria sociedade comece a cobrar demais dessa criança um desempenho em várias áreas, e não sobra tempo para essa criança brincar, para essa criança ser espontânea, e isso faz com que os transtornos de ansiedade acabem se manifestando muito precocemente nas crianças, como nós vemos hoje, crianças com crise de ansiedade, com crise de pânico, justamente por conta dessa cobrança exagerada em cima delas. Muito bom, a gente volta já já. É hora da agenda cultural e o meu colega Júnior Caritel está de volta das férias. Boa noite, Júnior. Preparado? Preparadíssimo, Orley. Boa noite aos nossos convidados. Já que a gente está falando de estresse, né, vamos ver se o fim de semana alivia aí a correria das Beleza. Pessoas. Então vamos lá. Boa noite para todo mundo. Preparado para saber o que tem de bom no fim de semana? A gente separou alguns eventos bem legais para você curtir. Para quem gosta de festa julina, tem festança hoje também no Parque do Sabiá. E já começou, vários músicos para animar a festa e é tudo de graça. No sábado e no domingo tem festa junina no bairro Santa Mônica para garantir o fim de semana. Bar com barraquinhas, comidas típicas, música e muito mais. A festa continua, mas desta vez no campus da UFO em Ituiutaba. O Arraiá do Pontal acontece nesse domingo, dia 8, e é gratuito e aberto também à comunidade. Começa a partir das 6 horas da tarde no espaço de convivência do campus. Para você que quer ficar mais tranquilo o fim de semana, veja as dicas que nós separamos para você. Um livro chama A Sexta Extinção, Uma História Não Natural. É um livro de não ficção
em que é uma repórter, ela viaja pelo mundo para fazer levantamentos e análises a respeito de uma possível extinção que o mundo está começando a sofrer. Então ela vai fazer um levantamento geológico de todas as grandes extinções que o planeta já passou, levantamento de 500 milhões de anos, né? E explicar as 5 grandes extinções que o planeta já passou e vai começar a falar de uma possível 6ª extinção e explicar o que está acontecendo. Eu vou indicar a música Cry Baby, do Danny Barwood, por causa que é uma música bem calma, bem harmônica, traz uma paz assim, e o instrumental é muito bom. How I Met Your Mother é muito bom. Nossa, a melhor série pra mim, a melhor série, com uma história incrível, que te coloca lá dentro, sabe? E precisa assistir, não tem mais o que falar, é muito bom mesmo. As nossas dicas de hoje são essas. Na semana que vem tem mais evento na Agenda Cultural. Tenha um bom fim de semana e aproveite bastante. Bom fim de semana, Orleio, bom fim de semana aos nossos convidados. Obrigado, Carité. Boa noite, bom final de semana para você. Bom, Vilmar, Luciana, infelizmente o nosso tempo acabou. Mas tenho certeza que a gente vai convidá-los novamente para continuar a discussão desse assunto que é tão, tão empolgante e tão aflitivo para tantas pessoas. Muito obrigado, uma boa noite para vocês, um bom final de semana para vocês. O reitor da UFO assinou um termo de escritura que transfere a área ocupada do Campus Glória, o bairro Ellison Prieto, para o estado de Minas Gerais. E foram doados à universidade, em compensação, 59 hectares da fazenda Capim Branco, que pertencia à União. Mais informações sobre a regularização da área ocupada no Campus Glória estão disponíveis no site comunicaufo.br. O Jornal da UFO, na próxima segunda-feira, vai falar sobre hanseníase, uma doença infecciosa crônica. Participe com a gente enviando suas dúvidas para o nosso Facebook, TV Universitária de Uberlândia. Uma boa noite e um ótimo final de semana.